tem uma explicação, que não sei se corresponde à explicação dos outros, que é derivado do barulho dos extraterrestres. Então, o barulho que eles fazem lá, nós ouvimos aqui. E a serra ronca mesmo. Olha, muito disso está associado a uma alegação milenar, até um tanto quanto mística, que tem impressionado alguns pesquisadores, que fala sobre o corredor bivac. O corredor bivac, conhecido também como paralelo 15 graus sul, é uma linha imaginária em que os místicos argumentam que seria um ponto energético, um chakra, uma espécie de chakra do planeta Terra. Eu acho que nós somos atraídos de outros cantos do Brasil para essa região, a Serra do Roncador, Barra do Garças. Não é um motivo qualquer, há um motivo superior para a nossa vinda para essa região. Eu sou paulista, né? E vim aqui para a região em 1977, justamente por eu pertencer a uma entidade esotérica, né? A Sociedade Brasileira de Eubiose, e havia necessidade de construção de um templo aqui, que seria o terceiro e último templo dessa entidade, justamente relacionada com esses aspectos esotéricos, né? E um tanto misteriosos, que ainda despertam a curiosidade popular, né? Eu vim para a Barra do Garças já exatamente por ter lido e por ter sentido muita coisa a respeito de enigmas realmente e tal, principalmente no que diz respeito à ufologia e a seres intraterrestres. Cheguei para cá em junho de 1948, vindo de São Paulo na Bandeira Piratininga, que era um órgão oficial do governo do estado. De lá para cá, tenho convivido entre os sertanejos, com os índios e no meio dos índios. E me dediquei exclusivamente a escrever tudo aquilo que eu aprendi. Então, eu tenho essa finalidade. Todo o meu conhecimento estou passando para dentro de livros, para ficar gravado para as novas gerações, saber realmente como é que foi que isso aqui começou e até como chegou até hoje. Olha, o que cobiça o interesse da pesquisa ufológica nessa região é justamente os relatos dessas pessoas. São inúmeras pessoas que argumentam que já viram luzes na região aqui da Serra do Roncador. Nós passamos a pesquisar através do folclore ufológico, que são aqueles relatos de pessoas moradoras da região que nos relatam várias situações em que, a princípio, se enquadram como folclore. Mas pesquisando mais a fundo, a gente percebe que tem uma correlação muito grande com a ufologia. Nós tivemos uma época lá com o pessoal, que nós fomos fazer uma vigília à noite, e ficavam várias pessoas, devia ter mais ou menos umas 15, 20 pessoas com a gente lá. Vocês estão olhando aqui, aí nós pegamos, fomos parar, e tinha uma luz, uma grande mesmo, parecia quase que uma bola assim, de futebol, mais ou menos o tamanho dela. Ela andava na serra, para lá e para cá. E em cima eu consegui ver umas luzes que ela piscava, tipo um farol, mas bem em cima assim, devia estar quanto, uns 300 metros acima de nós. E ela piscava, escurecia, e ficou lá mais de meia hora, e depois sumiu. O que é aquilo? O que é aquilo? Olhei para a Serra do Roncador, uma bola de fogo se aproximava da gente. Eu, também em fração de segundo, gritei, levantando os braços, irmãos, sejam bem-vindos! O impacto aumentou quando aquela bola de fogo jogou uma luz forte em cima de nós, um barulho parecido com uma comporta de uma hidrelétrica de Itaipu, parou e tomou outra direção. Tem uma energia que é chamada de energia vril.
é uma energia azulada. Essa energia, muitas naves usam esse tipo de energia como combustível. Então não é nada de gasolina, querosene, energia atômica ou coisa semelhante. É algo vibratório que usa muito ondas sonoras e muito magnetismo. Os portais existem em todo mundo, em todos os países têm seus portais. Agora, aqui no Roncador, são uns portais especiais, porque aqui é a região mais antiga do planeta. Tem pessoas que falam que é o deserto de Gobi. Não é, é o Roncador, é o primeiro lugar da Terra. Todo mundo quer saber o mistério da caverna Lagoa Encantada, mas nós já vimos o disco voador, sempre nós vimos até 2 horas da manhã. Eu já vi muito. Antigamente, quando eu era muito jovem, aí alguns nossos primos que morávamos, brincávamos dentro da lagoa até no meio. Aí o que acontece? Um dia acontecia que nós vimos bem redondinho no meio da lagoa, tão muito brilhante. Nós vimos e nós olhamos no próprio nos olhos, a luz bem brilhante. É, faz ano que sai daqui, a luz passa na aldeia, né, como igual o disco doador, é luz mesmo. Que espalha até aqui. Não é jato, não. É só a luz, bem estranha. Estranho. Aqui dá para ter uma direção, né, para assim, medir, olhar, e bem aqui. E dá para. Ele já vê a luz do lado onde que tem a lagoa. Nós estávamos aqui fazendo uma meditação. Éramos 6 pessoas. E quando a gente terminou a meditação, 6 horas da tarde, né, começaram a sair luzes da lagoa. E eram todas luzes assim, ó. E foram muitas. Elas só saíam, elas não voltavam. E foi das 6 horas até 7 horas da noite. E depois, mais tarde, quando a gente subiu para o carro, daí tinha uma nave bem grande aqui em cima. Eu acho que aquelas luzes saíam daqui e iam para a nave. Além da ufologia em si, das presenças dos seres extraterrestres, aqui é uma região muito propícia também a encontro com seres intraterrestres. Olha, a mente humana cria muitas coisas. Então, essa história de criar coisas que não são reais, quase que a gente não pode afirmar nada. Mas, na realidade, a Serra do Roncador é um nome que nem deveria existir. Porque não existe Serra do Roncador. Existe Planalto do Roncador. Porque a serra é um paredão apenas de um planalto que é contínuo, vai até Cuiabá, lá junto de Cuiabá tudo.
E nessa fralda que desce, nós estamos dentro do Vale do Araguaia, o Vale do Tapirapé, que era o antigo Mar de Araés. Aí tem muita coisa. Porque esses vestígios das antiguidades, das coisas antigas, por exemplo, Porto Alegre, todos esses lugares não tem nada de tradição antiga. Não importou, não importaram tradição antiga, nem de cultos religiosos, nem de nada. Então, eles não têm praticamente uma história sobre isso, a não ser mitos, fatos, coisas que eles inventam e contam. Essas experiências, primeiro, são muito pessoais, né? E também, às vezes, está em grupos, mas quando a gente conta, né, ela ganha uma característica de fantasia e às vezes a gente fica até inibido de falar, né? É que muita gente leva essas questões misteriosas para o lado místico, quando às vezes também não tem tanta coisa de místico. Às vezes é questão de dimensões, né? Simplesmente de dimensões às quais nós não temos total e completa consciência ou acesso a elas. Se tem mistérios, são coisas que não se apalpa, não se vê, não se pode contar, não se pode falar. Mas, para mim, são casos científicos. Que você, a Serra do Roncador é um paredão cheio de fósseis antigos. Isso é mistério? Não, são fatos científicos. Né? É a força nossa, esse lagoa. Por isso, a luz que ilumina para nós também. Quando você vai para outro lado, às vezes você não assiste a viagem em si, mas você aparece. Só que é como se fosse um sonho, mas um sonho real. Você comanda, é um sonho consciente. Completamente diferente de um sonho onde a situação te leva. O senhor não existe mistérios não a existe. Esse ponto de dizer que existe uma passagem para outro mundo. Não existe, não. A única passagem é quando nós morremos, né? Mas nós vamos mesmo, mesmo. Mas essas coisas fictícias de sair daqui e entrar para lá, isso é ficção pura, não existe isso, não. A Serra do Roncador, para todos nós que acreditamos em vida extraterrestre, em vida intraterrestre, é o símbolo da nossa fé, da nossa crença. Por isso nós estamos aqui. Existem as naves nos visitando e existem seres já junto de nós, entre nós. De repente você pode ser um extraterrestre. Eu tenho notícia, sou o primeiro e único a ter coragem de pousar nesse planeta.